E aí, tropa? Ou se você estiver cansada, desce para um pouco. Fica uma vez. Fica de novo. Ou se você estiver cansado, você desce para um pouco. Você desce para... E como foi? Thank you.
tem dia que a pessoa mexe, ontem eu tava tão leve e hoje eu mexi lá fora. Alô? Bota o negócio pra lá. Eu vou escolher a porta aqui.